de Ibipeba, Bahia. Uma mestre de cerimônia que vai apresentar a banda pra gente. Boa noite. A Sociedade Filarmônica de Danau Catarina de Pega, conhecida como F19 e filiada da FEBAP, foi fundada em 24 de agosto de 1999, realizando sua primeira apresentação no dia 19 de setembro de 2000. Constitui um patrimônio de cultura e arte para aprimoramento musical. Com seus quase 18 anos de fundação, a F19 investe na sua escolinha de formação básica de educação musical. Participando do primeiro F-Sul, que é um festival de filarmônica no extremo sul da Bahia, Universidade Estadual de Guimarães, em abril de 2013, conquistando o título de vice-campeão. Participando também do 13º e 14º F-FI, que conquistou o título de vice-campeão do Grupo B. Atualmente, contamos com um grupo de 42 músicos na banda principal e mais de 53 alunos na escolinha, na sua maioria crianças e adolescentes. Hoje, nós temos como presidente e maestro o senhor Jerry Andrade, que com empenho e dedicação, apesar das grandes dificuldades, vem mantendo a banda ativa. Agora, eu convido o nosso maestro, Jerry. Boa noite, pessoal. Bom, hoje é uma data muito importante para a Filarmônica 19 de setembro de Ibipeba. Eu queria convidar ao palco 14 novos músicos. Hoje são a estreia desses músicos e nada melhor do que estrear no deserto.
continuidade, nós iremos apresentar um dobrado de Heráclito Guerreiro, Rabi da Galileia. Guerreiro é um divulgador da sinfônica. Ele hoje não está mais, mas é muito importante a obra de Heráclito Guerreiro, Rabi da Galileia. Thank you.
Mas está aparecendo um novo território que as harmônicas também estão ficando muito fortes. Esse território é o sertão. Nós já tivemos aqui a Flamônica de Timbuktu, a Flamônica do sertão. Nós somos do sertão. Nós somos da região de Irecê. Nós estamos aonde o sol fica amarelo na máxima, até o fim do tempo. É lá mesmo. E como bons sertanejos, nós vamos de Luiz Gonzaga. E Luiz Gonzaga tinha seus apoios. E eu vou botar um sousafone para fazer um apoio. Fábio Miranda, um apoio de Luiz Gonzaga.
momento para prestar homenagem a um importante baiano, aqui de Cachoeira, mas que fez sua carreira musical também em Salvador. Nós vamos trazer para o Teatro das Cláudias o reggae de Edson Gomes. Thank you.
Obrigado, Daniel.